Olá pessoal, tudo bem? Hoje estou no município de Niquelândia, vim fazer um levantamento para fazer uma defesa administrativa sobre um auto de infração de um desmatamento sem a licença ambiental. Hoje, conforme a nova lei de licenciamento ambiental, artigo 30, a lei 20.694, tem a possibilidade de obter a licença de exploração florestal corretiva. Então a gente já vai fazer o levantamento e na defesa a gente vai colocar essa situação. Agora aqui no fundo eu quero mostrar para vocês sobre tanque de combustível para abastecimento próprio. Conforme a resolução do CONAMA 273, fala que reservatório até 15 metros cúbicos não há necessidade de licenciamento ambiental, mas precisa ser construído da forma correta. O que a gente pode observar aqui é que está faltando a bacia de contenção, porque se tiver algum vazamento nesse tanque, automaticamente é contido nessa bacia. E vocês podem ver a área lá no fundo, é uma área acidentada, mas tem uma área muito boa para agricultura aqui, e foi onde foi feito o desmatamento sem o licenciamento. Nós vamos fazer um PRAD também, se for necessário em algumas situações. E além disso, o produtor, ele aproveitou que a gente vai estar aqui, e ele tem a intenção de instalar aqui também pivô. Então para isso ele vai construir uma ou duas barragens. Nós vamos fazer o laudo também de viabilidade hídrica para fazer esse procedimento de obter a outorga e também o licenciamento ambiental das barragens e a irrigação através de pivô central.